Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos fazer o organizador para escritório. Vamos lá aprender? Bom, aqui tá esse kit organizador, que tanto você pode usar no escritório ou usar para uma outra coisa também, como para pincel, maquiagem. Então eu trouxe ele já adiantado, eu pintei ele todinho por dentro de cinza. Aqui tem uma gaveta, eu pintei também de cinza por dentro. Primeiro preparei a peça com base acrílica, lixei e passei aqui. Como eu vou estar usando a decupagem do papel, eu já pintei aqui de branco, tá? Todo em volta de branco, o fundo cinza e ela todinha cinza. Então, o que nós vamos fazer agora? Vamos fazer uma decupagem com o papel, tá? Este aqui é da Opa. Eu vou estar usando a cola gel. Eu pego a cola gel, vamos passar todinha. Para! Você já se inscreveu no meu canal? Ah, não? Então se inscreva no canal, ative o sininho e vamos voltar para aula? Aí eu venho com o papel e vou posicionar ele aqui. O que sobrar a gente corta com a lixa. Eu venho com plástico e a lixa do centro para fora. Aí aqui você pode recortar o que sobrou, você vem com uma lixa de unha. Eu vou usar essa aqui, tá? Ó. Aí espera secar, primeira cola e vai fazendo isso. Ó, como fica? Então já vou fazer aqui do outro lado. Agora aqui eu vou recortar, eu vou medir aqui, eu vou recortar um pedaço e vou colar aqui onde tá a parte branca também. Agora eu vou dar uma secadinha. Ó, já sequei todinho o papel. Aqui, ó, eu recortei, medi, recortei, colei aqui e aqui eu fiz a mesma coisa. Eu medi, recortei e colei também um aqui. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar o verniz acrílico fosco e vou passar todo em volta do papel. Porque esse verniz, ele vai proteger para quando você vier com outro verniz aqui por cima. Porque você pode estar pondo um verniz à base de solvente, tá? Que esse verniz fosco, ele já está protegendo. Então, eu vou passar o verniz fosco em todo o papel. Então agora eu vou dar uma escurecida nesse papel. Eu vou usar o Betume Colors, ele é o Mahogany. Com pincel habitual eu vou hidratar o pincel. Vou tirar o excesso no paninho da água. Vem no betume. Vou tirar o excesso do betume. E venho aqui, ó. Queimada, tá vendo? Ó, e como ficou? Escureci aqui. Agora, no fundo, aqui tem uma gavetinha também. Eu já fiz a gavetinha e coloquei um puxador, ó, pequenininho aqui nela. E ela fica assim. E agora aqui no fundo, depois que eu passar o verniz aqui no fundo, eu vou colar vou pôr esses pezinhos aqui de pérola, ó. Mas primeiro eu preciso passar o verniz, então ela vai ter esses pezinhos aqui, ó.
E agora é só envernizar. Se tiver algum retoque, com a cinza, retoca com cinza e tá pronto. E tá aí, ó, mais um vídeo, mais uma pecinha pronta. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. E aí, gostaram do vídeo? Se gostaram, enche de like, me siga no Facebook e no Instagram. Ah, deixa seu comentário que eu vou responder a todos. Como é que tá? Sem você gravar? Hoje nós vamos aprender... Não, aprender não. Kit? Não, né? Ah, é. É isso? Ah, é verdade. Para. Você se inscreveu no... Eita, enrolei tudo. Para.